Essa aqui é a cadeira da dona, da menina da... É Leoneide. É Leoneide aqui. Filha da dona Leide aqui? É. Ai. Vem, Thiago. Vamos aqui montar, que eu te apanho um pouquinho na montagem. Opa. Montar pra ver se nem mais... Eu não sei nem acertar, né? Não, mas não monta aqui, né? Já montei aqui, já. Mãe, bem, essa é a sexta, já? Deixa eu ver aqui. Ai! Opa! Cuidado da mão. Aí. Lá tá fora, Marcelo. Deixa eu ver aqui. Puxar mais pra lá, né? O pano. É, mas tá aqui. Ai, esquece. Tá, filho, aí de cima. Pronto. Aí, deixa eu ver aqui, isso aqui vem aqui, ó. Isso aqui. Aí aqui, ó, você levanta isso aqui, essa parte aqui, ó. Aí encaixa aqui dentro, ó. Com impressão, né, Matheus? É, tá, puxa, tá aqui, não é aqui, ó. Aqui, tá aqui. Isso, pronto. Vai ficar mais fácil. Olha aqui, pronto. Aí aqui é só tem o freio. Uhum. Tá do meio. Ó. Só trava pro carrinho, não. Né? Parar, não caminhar, né? Aí faz o feriado, não vai, sim. Aí aqui, só tem, ó. Esses encurros, já firma a cabeça, não? Firma. Firma, né? Isso aqui eu vou fazer só pra com a criança que você amarrar aqui, ó. Aqui, ó, um lacinho aqui, outro lacinho aqui. Só com pra criança que não firma. Mas se ela firma, firma. É, não precisa não, precisa, sabe? Não. No caso aqui, como ela já é assim, grande, então também não precisa também disso aqui, ó. Isso aqui pra botar aqui no peito é um cinto. É um cinto segurança, ela não ir pra frente, né? Exatamente, sim. Aí aqui é o seguinte, ó. Fica aqui pra cima. Isso aqui é um cara. Ela vem com manual de função, viu? Então é um carrinho. Como é teu nome? Juranilson. Juranilson é um carrinho pra criança especial, sim. Tinha que sair desse irmão. Aí eu deixo. Ela tá mal, esse pé dela. O carro desse aqui, ele custa R$ 600, eu consigo ele, eu consigo doação, sabe? Isso aqui é de saúde. Aqui, aí, daqui, pra cá, né? Como ela é grande, não precisa desse tipo de um. É, não vai precisar de um pouquinho, só que a gente guarda quando precisar. É, quem precisar. Aí aqui é o seguinte, ó. Isso aqui, ó, eu vou tirar mais, eu tenho ideia, né? Isso aqui é pra botar aqui, ó, sentada. Ela sentada, né? E amarra pra não tombar, né? Pra frente, né? Não precisa apertar não, assim. Só assim. É, eu sei. Só a senhora que vai saber. É... Acho que essa aí não precisa esperar ela, não. É que ela fica sentadinha, né? Essa aí ela fica botando na frente dela lá. É porque tem criança pequena assim. Aí a gente... Tá? Aí você tem uma criancinha que não sustenta, tem que... Não, porque tem você que não sustenta a cabeça. É. É. Então, só pra dentro, Zé. Só paradinha. Pronto, a gente agradece muito, né? Porque ela tá muito precisando dessa cadeira de roda. E ela... Dona, você acha que uma cadeira dessa de roda vai melhorar para ela? Melhora 100%, porque aí já dificulta. É, e mais facilita para a senhora transportar, né? Facilita para mim, né? Que carrega ela no braço. E para ela também. A Maria, é uma coisa que a gente agradece e ninguém paga nunca, né? Gente, essa é a sexta cadeira especial que nós estamos trazendo aqui para o município de Paramoti. E a gente quer fazer, tá, com esse trabalho social, em qualquer época do ano, certo? Cadeira de roda, muleta,
Perna mecânica, pediram, nós estamos com uma perna mecânica agora, né? O senhor Assis lá de Taramoti. Então, pessoal, a gente fica à disposição dos taramotienses e a gente só quer ajudar. Muito obrigado aí, pessoal.